você está curioso para saber quem foi o grande campeão do Campeonato Brasileiro de Bodyboard que rolou nesse final de semana na Praia da Barra do Jucu, em Vila Velha, prepare-se para a emoção. Nas semifinais da categoria Super Tops, teve até bateria só de capixabas. O feminino Mayla Venturim disputava uma vaga para a final com Nayara Caroline. Melhor para Mayla, que chegou a conseguir um 10 numa onda. No masculino, Magno Oliveira brigava contra o atual campeão brasileiro, Léo Costa. E mais uma vez, Léo foi para cima do título. Na final, bateria casca grossa na água. Era disputa de ponto, onda a onda. Aproveitando as imagens do nosso colaborador Luciano, podemos pegar a emoção de Léo Costa conquistando seu bicampeonato brasileiro, chorando e festejando com os capixabas presentes na praia. No feminino, Mayla venceu a etapa dentro de casa, terminando em segundo lugar no ranking brasileiro. A grande vencedora do campeonato foi a cearense Isabela Souza.